Sejam bem-vindos a mais um programa Pesca Náutica e Cia. Graças ao nosso querido bom Deus, estamos aqui hoje, nessa quinta-feira, fazendo esse programa para vocês e para a gente, que a gente também curte bastante. Hoje com boas e grandes informações para vocês a respeito de encontro, a respeito de torneio, a respeito do DKF também. Né? Vamos ter muita coisa, vai ter um minuto do capitão rapidinho, coisa boa para caramba para vocês. Tá? Acabar com aquele negócio de, tem distância disso daqui, qual que é a distância que aquele lá pode navegar, esse daqui pode navegar, vai aparecer lá também, tá? E tem uma dica legalzinha também, tranquilinha aí para vocês, mas de boa, tá? Mas é aquilo, a dona Edna sempre apanhando do laptop, não tem como, né? Então ela deixa aparecer lá, ó, a voz lá e tudo bem. Olha lá, ó. Não, é brincadeira, eu sofro, meu, eu sofro. Olha lá. Olha lá, e ela não consegue abaixar, é que vocês não estão vendo. Ô, Dick, joga nela lá, pô. Joga lá, Dick. Não. Mostra aí a bichinha. Perdida, velho. Isso é ao vivo. Tá conseguindo aí, né? Quer o martelo? Olha lá. Olha lá, Dick. Ah, foi. Pronto, olha lá, tá vendo? Ela deu uma martelada lá, consertou tudo. É o que eu falo sempre, a porrada é o conserto universal da bagunça. Olha, Lina, você já se organizou aí, depois da surra que você tomou aí no laptop, como é que vai fazer? Você fala aí? Ai, ai, ai. Vai lá. Você sabe que você vai dormir essa noite, né? Não vou colocar cachorro, eu vou colocar pipoca. Eu peguei legal, mano. Hoje eu judiei de tudo que ela faz comigo, velho. Hoje eu peguei legal. Vai lá. Boa noite para vocês que estão nos acompanhando. Eu vou participar do programa. Hoje tem bastante coisa. Vocês podem fazer bastante perguntas. O Toninho está louco para responder para vocês. Ele está afiado hoje. Entendeu? Ai, meu Deus do céu. Então, manda bastante pergunta, mas não manda perguntinha fácil, não. Manda pergunta difícil de responder. Tipo assim, como é que abaixa o som do laptop? Eu não vou nem responder. Você vai dormir com a pipoca. Você jogou a câmera dela, olha ela com o laptop lá, ó. Eu de ponta cabeça aqui, ó. E ela balançando o bicho ainda. Viu, pessoal? Então, manda pergunta aí pra gente. E se você quiser assistir pelo celular, você é só... entrar no Google Play, você baixa o ícone lá da Vai TV, o app, e você pode assistir também pelo celular, beleza? Isso. Então manda suas perguntinhas aí, manda seus comentários, seus abraços, tá bom? E é isso aí, fala, Tonhão. Isso, agora ela jogou pra mim, agora ela vai bater no laptop, vai pegar o bicho e pé, no canto da mesa lá, tá? Mas é isso aí, pessoal. Legal? É o que eu sempre falo toda semana. Tá? Você está no computador, então você está procurando informações, tá? Você quer falar de anzol, você quer ver caiaque, você quer ver pescaria, tá? Você quer ver muitas informações e entrevistas, está aí. Tá? A revista Remo e Pesca. Tá? É só você entrar, é simples pra caramba e gratuito. www.remoepesca.com, tá? E pronto. E tem mais, tá aí, ó, a 11ª edição tá aí no ar para vocês, legal? Então não percam aí, pessoal, dá uma olhada na revista que vocês vão gostar e depois vocês não vão perder mais, legal? Rumo e pesca para você, é isso aí. E tem, tá? Bastante novidade lá, né? Também tem bastante novidade lá, tá bom? E é isso aí.
Eu não consigo parar de dar risada, mas tudo bem, vamos ver. Você é fofoqueiro. Ah? Manda um beijo aqui para Bianca e Marcelo. Grande Bianca e Marcelo, beijão. Ó, hoje não deu para mim assistir o programa de vocês, mas eu peguei a live de vocês, a Bianca e a como que é o nome dela, Nick? Da pequena. Da artista. Ela veio aqui hoje, né? No... Francisco. Hã? Francisco. E ela veio aqui hoje e depois foram para a pizzaria. Olha só, e ninguém me chamou, hein? Vem cá, tá devendo essa daí. Marcelão, tá pendurado na conta comigo, hein, velho? Mas tudo bem, foi legal pra caramba, gostei. Elas cantaram lá na pizzaria, lá na mesa e tal, foi bacana pra caramba. Um beijão pra vocês, que Deus abençoe vocês, é o programa de vocês. E molecada que tá assistindo, que eu sei que tem muita molecadinha aí que assiste o nosso programa aqui, não percam, toda quinta-feira, às 17 horas, tá? E depois você vai ver o Tonhão. Primeiro, às 5 horas da tarde, você vai ver Marcelo e Bianca. Com muita musiquinha, com muita brincadeira, com muita coisa para vocês aqui, tudo para a molecada aí, para se divertir para caramba. E depois, você assiste o Tonhão, legal? Então tá aí, vem cá, beijão, Marcelão, beijão para a família toda. E a pesca tá marcada já, viu? Só a gente viu o dia aí. Tá certo. Bora lá, vamos dar um abraço aqui pro grande Joelme das Pindoca. Joelme, meu parceirão, tudo bem? Oswaldinho também aqui do Atolado. É, Valdinho, o Oswaldinho Toladão. Tsujita Fishing. Tsujita Fishing. Abração, Tsujita. Bruno Henrique Nunes, Jones Brown, do Amigos Caiaqueiros. É, pessoal do caiaque. Marquinhos Santos, Biomassa também está aqui. Alô, pessoal do Biomassa, um abraço para vocês. Roberto Coutinho, Ação Superfície, um abração para vocês. Ação Superfície. Mas vamos responder a pergunta aqui do Mané, lá do Ipiranga. Ele pergunta assim. Vamos ele lá, ele fala assim. Existem poucos acessórios para conforto e agilidade nos caiaques. Você não acha que teria que ter uns compartimentos a mais para guardar essas tralhas? Ah, eu acho que se colocar muita coisa no caiaque... vai perder o sentido, né? A gente já leva tanta coisa. Eu já acho, quando eu vou pescar, eu já acho que eu levando duas varas lá, né? Com mais um estojo de isca, aí você leva uma blusa, aí você leva o colete fica com você, aí você tem o outro que você deixa no convés, e você tem a corda, tem tudo isso daí e tal, então você tem que regrar o que você vai colocar no caiaque. Se você for colocar muita coisa, aí as fábricas começarem colocar muita coisa no caiaque, pô, vai perder o sentido de ser um caiaque, né? Apesar que nós estamos a rumo disso daí, porque hoje nós temos aí uma série de coisas. Hoje nós temos aí as cadeirinhas, nós temos aí os porta-varas, nós temos aí os pedais, nós temos aí, que mais? Os lemes, nós temos aí os motores elétricos e os a combustão e tal, tudo isso aí. Então, quer dizer, tem muito mais coisa aí no meio que o pessoal ainda instala. Tem caiaque com, até com, eu já vi lá, o pessoal com sonar, né? O outro instala o GPS. Né? Então, quer dizer, o pessoal vai evoluindo, isso daí é uma tendência que vai realmente acontecer. Né? Mas você vai perder o sentido também de ser um caiaque. É isso aí. Verdade. Tá bom? Tá bom? Então, valeu, Mané. Quem tá aqui também é Rafael Aparecido, o Jones Brown lá do Espírito Santo. Ô, pessoal do Espírito Santo, abração pra vocês aí, beijão pra todo mundo aí, terra boa, gostosa. Reinaldo Costa, Gustavo Rodrigues. Bastante gente aí já pendurada aí na parada aí. Vamos ver a dica, Tonhão. Rapidez na pesca. Uma diquinha para vocês de rapidez na pesca. Vocês podem pescar no mar, vocês podem. Eu gravei essa diquinha aí lá no Tio Oscar, entendeu? Mas é rapidinho também e beleza, é rapidinho. Você já chega prontinho, só fez as tuas coisinhas já e pumba. Solta aí, Nick, vamos mostrar aí. Pessoal, bom dia. Vou mostrar para vocês aqui no Tio Oscar como que é rápido chegar, tá, com tudo na boa
e o que você precisa para pescar com a massa do colo. É rápido, tá? Então, vamos lá. Você vai precisar das tuas varas, ok? Você vai precisar dos teus chicotes, do teu alicate, massa do colo, o suporte e a bacia. Já vou falar para vocês. Bom, enquanto você vai preparar as coisas, vai guardar as suas coisas, o que você vai fazer? Você vai começar preparando o quê? A massa. Tá? Então, primeiro. Segredinho. Foi só um pouquinho. Virou. Pode deixar esse caldo. Enquanto isso, vou mostrar uma coisa para vocês. Rápido. Não custa nada você já deixar sua vara pronta. A vara de duas partes, tá? Tá aqui, ó. Já vem prontinha. Carretilha, palinha e tudo. Para ficar mais rápido ainda, aqui na ponta, você põe esse tipo de girador, ó. Beleza? Então, esse tipo de girador, tá? Girador de três. Aí, você vai colocar o chicotinho. Chicotinho, pessoal, é aquele que a gente já conhece, tá? Linha de fluorocarbon 60, um snapzinho, anzol de robalo 3/0. Abre, colocou, fechou. Pega outro, tá? Tá aqui, ó, ficou. Bom, pessoal, legal. Então, eu trouxe o suporte já está lá. Então eu vou, o que eu vou fazer agora? Eu vou colocar a vara lá e vou preparar a massa, vou deixar no ponto para vocês verem. Ficou aquele creme, tá vendo? Ficou bem mole, né? O que você faz? Você vai adicionar um pouquinho mais. Não adiciona muito, senão você perde o ponto, tá? Colocou. Aí, mais um pouco. É o seguinte, a massa, ela chupa essa água, ela chupa essa umidade toda, né? Então, o que acontece? Tá vendo? Essa daqui, olha, tá muito mole. Então você vai adicionando. Você vai adicionando e vai apertando. Se ela estiver saindo aqui em cima, não tá boa ainda. Tá? Põe mais um pouco. Agora sim. Vamos preparar a coxinha. Só endurecer um pouco. Põe o anzol. Cobre. Aqui. A primeira. Ela tem que ficar bem apertada, tá? E não precisa ficar uma coxinha uniforme, pode ficar alguma coisa assim, olha, que o peixe ele venha pegar pelos bicos, tá? Então, volta aqui as duas coxinhas que a gente vai mandar aqui, pesqueiro de Oscar. Vamos ver o que vai sair e vou mostrar para você. Me acompanha. Vamos esperar o bicho. Você viu como é rápido? Então, é assim, pessoal, tá? Com a massa do colo, você não precisa levar muita coisa,
Tá? Leva só o suficiente que você vai usar e você vai curtir o dia todo. Beleza? Então fica aí a dica para vocês aí de rapidez e agilidade para pescar só com a massa do cola. Chegou, fez, jogou e pegou. Fui! Vou mostrar isso aí para vocês. Tchau! Beleza? Então tá aí a diquinha rapidinha aí, com aquele giradorzinho de três arinhos, você muda de pesca, você vai para boia, você vai para boião, você vai para o que você quiser, de fundo, para meia água, do jeito que você quiser. Entendeu? E é rapidão isso aí. Vai aí, Edna. Mandando um abraço aqui pro Zen Brasil. Grande Zen! Brasil! Irmãozão do Rio de Janeiro aí, todo o pessoal de KF, o pessoal aí da Liga de Caiaqueiros aí do Rio de Janeiro, já preparando tudo, deixando tudo legalzinho, né? É isso aí, ó, tá em cima da hora aí, outubro, dia 21 de outubro, é nóis. A gente já vai falar a respeito de muita coisa. Gente, se você tiver alguma informação nova aí para passar para nós aí, pode ser até aquilo que aqueles negócios que nós falamos de tarde, passa para nós aí que a gente já larga aqui, porque o pessoal aí tá doido para saber o que vai rolar e o que tá rolando. Fala, Elina. Dando um salve aqui também pro Luciano Moraes. Moraes. Pro Dinho Éder lá de São José, né? Grande Dinho, beleza? Rudinei Alvarenga, Leandrinho Rudinei. Tamba, nosso afilhadinho. É, grande afilhado japonesinho, gente boa pra caramba. Esse molequinho aí é bom. Eu quero mandar um beijão também pro Samuquinha. Samuquinha. Grande Samuquinha. O Samuquinha é o nosso Alconcura aí, o molequinho entendeu? Vamos dar outra. Beijão pra você, Samuquinha, beijão pra família toda aí, é nós na pesca. Beleza? Quem tá aqui também é o Fábio Bovolon. Fábio, ô grande Fábio Bovolon, faz tempo que não aparece, ô. Ô bicho também. Ô bicho. É. Então, vamos falar aqui com o Miyuki, lá de Mogi das Cruzes. Então, vamos lá, Miyuki. O que só quer, meu amiguinho? Ele fala aqui, Tonhão, que ele está procurando cartas náuticas das represas. É, isso daí... E você sabe onde ele pode encontrar? Não. Não? Carta náutica de represa, só se alguém que estiver aqui ouvindo a gente, mas eu não consegui até hoje alguma coisa assim. Existem algumas coisas em termos de profundidade, em termos de lugares com fundo rochoso, cascalho, coisa desse tipo, como se fala, com o pessoal da Polícia Ambiental, né? Mas existe alguma coisa assim, né? E tem a carta, né? Não é uma carta, é um desenho só de toda a represa. A união da represa Guarapiranga com a Billings e tal, tudo isso daí. Né? Tem aí também do lado de vocês, aí, esqueci o nome dessa represa que está aí perto de Mogi Paraibuna, né? Também. Depois tem essa que está perto de vocês aí, estou tentando lembrar, não estou conseguindo aí para o lado de Mogi das Cruzes aí. Né? Mas é uma carta náutica específica das represas. Vamos dizer, das represas eu desconheço. Tá? Mas você vai conseguir muita coisa em termos de informação para navegação, em profundidades, essas coisas, né? Junto da Polícia Ambiental. Né? A Polícia Ambiental, eles têm todas essas informações, ela pode oferecer. Tá? Se não for uma informação gráfica, né? Pelo menos uma informação verbal e a prática deles de estar sempre navegando nas represas e os braços de represa, né? E tudo bem. Agora, convém você sempre levar um GPS, plotado aonde você saiu, aonde você parou a primeira vez, depois da onde você saiu da primeira vez que você parou, foi para a segunda, para a terceira, para a quarta, para depois você conseguir voltar. Ok? Porque tem muita gente que fala, eu conheço pra caramba o local, isso daqui é a palma da minha mão, aí depois, amigão, vai o COI e a Polícia Ambiental procurar o cara. É isso aí. E o cara está lá tentando sair do meio do mato, não consegue. Vamos lá, Edna. Então, você estava fazendo uma massa lá naquela dica, né? Aí o Luciano Moraes, ele fala que... será que você sabe fazer uma massa de pizza que nem você faz aquela massa lá, Tonhão? Rapaz do céu! Meu Deus, se você for fazer uma massa de pizza que nem aquela lá, olha, eu não quero.
E você tem razão de não querer, bicho, porque tô massa fora. De pizza eu nunca experimentei na minha vida fazer, entendeu? Eu deixo pra Edna, entendeu? E pra quem for aí, pra pizzaiolo, tudo, porque os camaradas manjam, entendeu? É porque agora, aquela você... massinha do Polo lá, aquela ali é fácil. Você na cozinha, meu... Aquilo ali é a massa do Polo é tão fácil. Pensa num carinha que faz uma bagunça na cozinha pra fritar um ovo. Meu Deus do céu, não é brincadeira, meu. Mas limpar não limpa, viu? Mas vamos em frente, né? Você viu? Vamos dar um abraço aqui pro... Você viu por que eu joguei ela no ar? Paulo Rogério Alves. Você não viu isso daqui? Grande Guzaranda também, lá da Argentina. Argentino. Meu irmão. Vamos ver logo, hein? Tô com uma vontade de conhecer do caramba, Argentina. Tá bem? Você e o pessoal daí. Quem tá aqui também é a Ana Beatriz. Beijão pra você. Ana Beatriz, beijão pra você. Paulo aí. Rogério Alves, Jairo César. É, mas vamos chamar o chamado do encontro, né? Hã? Encontro Três Irmãos. Vamos lá? Vamos falar dos Três Irmãos? Nós vamos primeiro mostrar o encontro, tá? O chamado, e depois a gente já volta falando um monte de coisa do Três Irmãos. Beleza? Então, é isso aí. Solta aí, Nick. Vai, moçada, beleza? Sabe onde eu tô? Aqui na King. Sabe o que é esse camarada aqui? O Itamar, porque o Vinícius, ó, vazou. E é o seguinte, pessoal, aqui vou dar um recadão pra você, né? Antes de mais nada, nós vamos falar o quê? Deixar o homem falar um pouco, porque é ele que tá patrocinando também, meu amigo. Itamar. Beleza, Daniel? Você está recebendo a gente aqui, meu amigo. É um prazer enorme receber vocês novamente na nossa casa, na nossa família e em toda a nossa história aí que vocês estão com a gente faz tempo, não é verdade? Desde o começo, né? Graças a Deus. É verdade, graças a Deus, graças a Deus. E é isso aí. E aí, mais um ano, Tonhão tocando lá no torneio dos Três Irmãos. Todo ano ele que toca lá, né, Tonhão? Amém, todo ano, estamos juntos lá com o Eduardo, misturado com o pessoal, tudo lá, e a gente faz. É isso aí, abração, Edu, é nóis, hein? E esse ano a gente também entrou forte com eles lá, estamos de patrocinador lá, e vamos levar pra vocês aí vários brindes, premiações, sorteios. E é isso aí, pessoal, você tá vendo? Então, recadão. Ah, do Itamar da King pra você. E nós ainda vamos gravar lá embaixo, pegando uns peixão, né? Vamos gravar. E esse ano tem várias novidades, né, Tonhão? A gente tem chinelo, a gente tem caneca, a gente veio com várias novidades. A gama de produto aumentou muito. Tem isca artificial. Isca artificial. Temos várias novidades. E todas vão estar lá disponíveis pra vocês nesse torneio. Certo, Tonhão? É isso aí. Pessoal, corre e faz a sua inscrição, porque dessa vez o número de equipes vai ser limitado. Ok? Então você vai poder fazer o seguinte: para você fazer a sua inscrição, é tranquilo. Você passa um e-mail, Itamar, pro encontro3irmãos@pescanauticaicia.com.br e fala: meu nome é esse e a minha equipe é essa. E nós enviamos para você o regulamento e a ficha de inscrição para você fazer. Leia a ficha de inscrição, leia o regulamento. Faz a inscrição do teu pessoal e você vai estar participando. Não esquece, pessoal, é dia 4, hein? Dia 4, tá fácil. Vamos se inscrever o mais rápido possível, porque como o nosso amigo falou, tá limitada. E lógico que vocês não podem ficar fora dessa, porque lá dentro tá Pesqueiro Três Irmãos, Tonhão com Companhia e Cia e toda a sua galera do Pesca Náutica. Todo mundo lá. A King também vai estar lá. Você e você vai ficar fora dessa? Tá, mas nós vamos fazer uma bagunça da hora lá, não vamos? Vamos, vem com a gente. Pessoal, vem com a gente, vocês não vão perder de jeito nenhum, beleza? Eu fui, tá bom? Eu fui! Vamos tomar café? Bora! Bora! E é isso aí, patrocinador King, tá? E as matadeiras, as melhores anteninhas que existem, beleza? Aquelas que não dá moleza pro peixe, caiu, o peixe não resiste, vai e pega mesmo, tá? Pessoal, no dia 4 de agosto vai acontecer o nosso torneio, Encontro Torneio, tá? Beneficente, que vai ser lá no Pesqueiro Três Irmãos, ok? Muito bem, pessoal, então vou esclarecer em primeiro lugar o custo, que todo mundo fala, a primeira coisa que quer saber, o pessoal quer saber, Tonhão, mas quanto custa? Tá? Vai custar para você o quê?
40 reais, que é o custo, a taxa de pesca do pesqueiro, tá? É a taxa de pesca do pesqueiro, ok? Ah, mas e a participação lá do coisa para ganhar a premiação ou para participar do torneio? Muito bem, é grátis, você não paga nada. A tua equipe vai levar para nós lá uma cesta básica. Se vocês quiserem levar mais, por favor, fiquem à vontade. Pode levar bastante, tá? Se você for levar uma, é o suficiente, é o que nós estamos pedindo, ok? Mas, como a gente sabe que tem muita gente que participa, muitas equipes grandes, então com certeza vai mais de uma, tá ok? E isso daí vai ser oferecido, pessoal, para as pessoas carentes, tá? Oferecido não, vai ser doado mesmo, né? Para as pessoas carentes, né? Pessoas que não têm condições de comprar alimentação, que estão numa situação bastante precária. Então é para isso, tá, que nós fazemos esse torneio. Você vai pagar o pesqueiro só, é a taxa de pesca. Por quê? Porque o pesqueiro, ele fica somente para isso daí. Dia 21, o pesqueiro, ele fica, tá, à disposição do torneio beneficente. Tá? Então, pessoal, no dia 4/8. Legal? Essa foi a primeira informação. Ah, como é que eu faço para me inscrever? Simples. Você manda um e-mail falando o nome do capitão e o nome da sua equipe, tá? Para encontro3irmãos@pescanauticaecia.com.br, tá? Na hora que a gente recebe esse e-mail, já vai para você a ficha de inscrição, tá? E o regulamento. Você vai baixar, você não precisa nem baixar, você vai pegar a ficha de inscrição, você vai escrever, vai colocar lá o nome do capitão, o nome de todo mundo, tá? E lá embaixo tem o número de conta, que é a conta do pesqueiro, tá? Você não vai depositar para o Pesca Náutica não está pegando isso daí de vocês, nós vamos pagar o pesqueiro, não é nem nós, é você que vai pagar a sua taxa de pesca. Aí você vai no banco, tá? Sua equipe é 10, você vai pegar 40 pau de cada um, vai no banco e pimba, recolhe, tá? Deposita lá, pega o canhoto, escaneia o canhoto e manda para mim via e-mail, junto com a ficha de inscrição. Beleza? E pronto, você já vai estar inscrito. Tá? Aí você vai para lá no dia 4, se você quiser ir antes, né, dar uma pescadinha, tudo tal, não tem nada a ver com o dia 4. Tá? Mas se você quiser ir antes, você pode ir também. Tá certo? Essas imagens que está mostrando aí é a entrada do pessoal do ano passado, não é isso, Edna? Isso mesmo. É a entrada do pessoal do ano passado, que nós tivemos lá muitos pescadores, tá? E nós fizemos lá o beneficente para o Michael, né? Cujo a gente vai ver ele, fotografar e filmar ele também, para ver como é que ele está. Parece que ele tem uma boa melhora, né? E nós vamos mostrar essa alegria para vocês. Tá? Porque a nossa esperança de todos os pescadores do ano passado, tá? O que que é? É que ele se levantasse e ele fosse lá no pesqueiro pescar junto com a gente. Até ele ganhou uma camiseta, né? Do Esvazia Lago. Da equipe Esvazia Lago, né? E se comprometeu. Aí deu uma camiseta para ele com o nome dele. Fabuloso, bem legal. Muito bem. O que que vai acontecer, pessoal? Ah, Antônio, como é que vai ser? Qual o tamanho da raia? A raia vai ter 6 metros de tamanho. Só pode pescar 5 pescadores por vez. Tá? Ok? Se a tua equipe tiver muita gente, tá? O que que você pode fazer? Você pode dividir equipes da sua com o que você tem a 15. Tá? Você tem 15. Você pode fazer 3 equipes. Tá? Você vai pegar 3 raias. Tá? Ok? Agora, não é que um vai ficar do lado do outro, não, senhor. Porque isso daí vai ter sorteio de raia, vai ter tudo isso daí. Tá? Beleza. Ah, então é como que vai fazer a somatória de peixe? A somatória de peixe esse ano é diferente dos outros anos. Você, a tua equipe, vai levar uma balança. Tá? Ok? Então, o peixe que você pegar, você vai puxar e você vai pesar. Se ele deu 8 quilos para mais, então você pega o peixe e leva na balança oficial para ser registrado e para você pegar o canhotinho, ok? O peixe deu 7.900,
não vamos colocar. Tá certo? Ele não vai pontuar. Tá? Ah, e quantos peixes? Vai ser os três maiores peixes da equipe. Tá? Agora é o seguinte. As equipes grandes que estão dividindo, tá? Que nós estamos dividindo com os boxes, essa equipe ela vai brigar com a própria equipe, com os outros. Tá? Porque na hora de receber a premiação, nós vamos chamar aquela raia, aquela equipe. Tá? Os outros também podem vir, podem comemorar e tal, tudo legal. Só que quem vai ganhar os prêmios é aquela equipe. Se eles vão dividir ou vão fazer alguma coisa, vão fazer um sorteio entre eles, aí é coisa deles. Mas nós vamos dar para aqueles cinco que estavam na raia. Legal? É isso aí. Tá? Daqui a pouco a gente volta com mais informação. Vamos falar o que, que vai acontecer durante o dia e como que vai ficar a fiscalização. Beleza? Edna, segue aí que daqui a pouco a gente já volta. E lembrando, né, que se o pessoal geralmente tem apelidos, né? Você pode até mandar um apelido, mas desde que você coloque o nome da pessoa na frente. Então, o cara tem o apelido lá de Mané na frente, você vai colocar o nome certo dele, Manuel. Manuel e Bobão. Entendeu? É isso aí. E manda também o logo da equipe pra gente colocar no banner. Não esqueça se do logo houver, da né? Se não houver, não tem problema. Ah, não esqueça do logo da equipe, tá bom? Pra gente colocar no banner. Tá? Agora, uma coisa que eu vou lembrar também. No banner, se você. A tua equipe foi grande, você dividiu lá em três equipes. Tá? Por exemplo, equipe total. Tá? Aí você vai estar lá, total rosa, total vermelho, total azul, total A, total B, total C, coisa desse tipo. É isso aí. Beleza? Eu não vou, nós não vamos colocar no banner, tá, o nome daquela equipe que você colocou. Vai ser o quê? Vai ser só o logo daquela equipe. Tá? Por quê? Porque todo mundo que está participando ali é daquela da mesma equipe. Tá? Então o espírito de desportividade na equipe, ele tem que prevalecer e a gente faz ele prevalecer. Entendeu? Que é o que mais interessa, né? Ok? Então, é isso aí. E a gente já volta já com mais informação ainda. E vai ter muita informação também do DKF, tá bom? Quem está aqui também é o Kleber Gui Léo. Mandando aqui um abraço aqui para o pessoal de Santo André. Está todo mundo ligado. Grande pessoal Santo André, nosso vizinho aqui em São Bernardo. Todo mundo ligado na parada. Abençando a cabeça. Mandando um salve aqui também pro Jairo César. Jairo César. Cláudio Ferreira. E vamos fazer mais uma perguntinha aqui, Tonhão. O Teco, lá de Osasco. Grande Teco. Ele fala aqui, estou pretendendo entrar no mundo da pesca com caiaque. Opa! Você pode me dizer quais as vantagens de pesca com caiaque, Tonhão? Quais as vantagens de pesca com caiaque? Vamos lá. Primeiro a saúde, né? Você vai remar, beleza? Segundo, a liberdade de você poder entrar nos lugares rasos, né? Que tem, né? Com uma tremenda de uma segurança, né? Quarto, você não está poluindo nada, ok? Todo lixo que você produz, você deixa dentro do teu caiaque para quando você sair, você carregar. Não seja o caiaqueiro porco. Tá certo? Então você leva um saquinho e joga todo o teu lixinho lá. Beleza? Tuas latas, tal, tudo isso daí você joga lá dentro. Né? Você já está contribuindo com a natureza, por quê? Você não, também está sem motor, você não tem motor para ficar poluindo água. Então você pode colocar um motorzinho elétrico, coisa desse tipo, o teu pedal e tudo, você não está poluindo. Tá certo? Né? Outra vantagem, você tem o seu caiaque. Você jogou ele em cima do carro, no rec. Você vai para onde você quer. Tá? Você para aonde você quer. Você não depende de ir num lugar, pegar um frete, coisa desse tipo, para ir naquele lugar que você quer pescar. Tá? Logicamente que não é 100%. Mas eu diria para vocês que 80% de uma pescaria, tá, no caiaque é a melhor coisa que existe. Tá? Então,
Logicamente que, de vez em quando, é bom pegar um barco grande, bom, com uma turma, sair, curtir pra caramba, né? Pegar uns bichos maiores. Aliás, que aqui na costa também nós temos os bichos maiores. É que tem que ir, né? Tem que garimpar. Lá no fundo, a gente também tem que garimpar, tá certo? Que nem você pode marcar, vamos dizer, uma saída por mês, né? Com o pessoal todo numa embarcação de frete. Puta, tem uns caras aí embaixo, fenomenal a embarcação de frete. Tá? Eu diria para você que está aí, ó, 99,99%, show de bola. Né? Mas essa é a vantagem de você ter o seu caiaque. Né? Você quer fazer uma pesquinha de 2 horas, 3 horas na represa, né? Jogou o caiaque lá, você vai, você faz a tua pesca. Né? Então, vale a pena sim, vale a pena. Isso não quer dizer que você não vá mais em pesqueiro, não quer dizer que você vai parar de fazer pesca em praia, você vai parar de pescar em mangue, você vai parar de pescar em... Não. Tá? Muito pelo contrário. E é divertido, né? É mais uma prática de pesca que você vai ter. Divertido, seguro, e vou te contar um segredo aí. Não tem caiaqueiro ruim. Eu falo para vocês, todos os caiaqueiros estão de braço aberto para te ajudar. Você pode chegar em qualquer lugar onde tem um caiaqueiro, pô, como é que ele é capaz até dele te ensinar no próprio caiaque dele. Você entendeu? E também, ó, 10 minutinhos, 20 minutinhos ali, você já está remando tranquilo. Tá bom? Então, vai fundo, seja bem-vindo, tá? Procure sempre informação com o caiaqueiro, com o pessoal que já está nisso daí. Não porque seja bom, é porque o cara tem um coração e já está lá dentro. Então, ele pode passar um pouco de experiência para você. Legal? É isso aí. Seja bem-vindo, pessoal. Ah, e outra coisa, você quer conhecer caiaque mesmo? Dia 21 de outubro, lá no Rio de Janeiro, tem o Decaf. É nós. Tá? Nós vamos estar por lá. Nós e mais de 2.000 pessoas aí que amam o mundo do caiaque, o mundo da pesca em caiaque. Segue aí, Edna. Certinho. Mandando um salve aqui para o Walter Soares, lá da equipe de pesca Entre Amigos. Grande pessoal Entre Amigos aí. Mandando um beijo também para a Bia, né, Tonhão? Mandando um beijo para a Bia. Beijaço, Bia. Oh, que isso, não podemos deixar de dar um beijo na Bia. Eu vou até quem dar um aqui beijo. Também é o vou Ítalo. Até dar um beijo simbólico na Bia, peraí. Beijo. Aquela pequenininha. Mandando um salve aqui também para o Ícaros, filhos. Ícaro, abração. Quem mais? Mandando um beijo aqui para o Jefinho, nosso filhote também, né? Ô, filhotão, beijinho para você, beijinho para o meu netinho, um beijinho para minha nora também aí para vocês. Fiquem com Deus. Alessandro aí. Alves, Rubim, Ariel Azevedo, Márcio Brial, beleza. E é isso aí. Vamos mais uma pergunta ou vamos passar para o outro tópico? Não, vamos passar, vamos mostrar um pouco o carrinho? O carrinho de caiaque. Enquanto eu tomo uma aguinha, porque é rapidinho, e a gente já volta com mais informação aí para vocês, beleza? Isso aí. Então, Nietzsche, solta o carrinho na carriola, dá partida no carrinho do rolemã e larga ele na descida. Que nós temos que ir. Aí, moçada, vamos mostrar hoje para vocês uma dica da praticidade desse carrinho maravilhoso para transportar caiaque, tá? Vamos chamar universal para o caiaque, beleza? Então, eu vou dar uma dica para vocês hoje, como que uma das utilizações deles. Você lembra que quando você chega no lugar para pescar, para você passear, né? O que você tem que fazer? Você tem que descer o caiaque, levar o caiaque até a beira da água, voltar, pegar o teu isopor, pegar as tuas varas, pegar isso, pegar aquilo, a não ser que você esteja com um colega, entendeu? E fazer aquela força com esse carrinho aqui, eu vou mostrar para vocês que é mais fácil, beleza? Então, segue a dica. Olha, pessoal, esse carrinho aqui, ele é encaixado aqui, olha, nos drenos, você tá vendo? Do caiaque. Você pode colocar ele aqui, como eu estou colocando, tá? Que é um jeito mais fácil de você instalar ele, tá? Se você quiser instalar dessa forma como eu instalo, tudo bem. Por quê? Porque eu coloco sozinho. Se não, você pode colocar aqui também nos drenos, tá? De trás, mais para trás, tá? Para você poder ter mais apoio, menos apoio no caiaque e você
não sei, é uma outra forma de você transportar também, que é bem fácil. Mas eu gosto de fazer isso daqui, tá? Aí depois que você fez isso daqui, você acertou aqui, ó. É simples, ó. Você só deitou ele aqui, ó. Ó, ó. Não arrasta nada, ó. Ó. Já tá no lugar. Beleza? Então, é isso aí. Bom, eu vou mostrar pra vocês agora a dica, o que cabe aqui dentro. Beleza? Então, bora começar. Tá bom, pessoal, eu já estou pronto para ir. E quem mais? Sozinho, tá? Aí você fala, Tonel, quando eu estiver andando com ele, quando eu estiver puxando ele, você entendeu? É, ele vai trepidar e as coisas vão cair, tá? Ele vai trepidar e ele pode cair do carrinho, entendeu? Não. Quando você adquirir o carrinho, ele já vem com uma cinta, tá vendo? Tá? Ela tem 3 metros. Eu vou mostrar para vocês que legal que é. Aqui, ó. Ela já vem com uma mola e já vem com um prendedor. Tá vendo? O que você faz? Passou aqui, ó. Tá? Levou. Ó. Seu carrinho tá preso. Tá bom. E agora, pessoal, é só transportar. Dá só uma olhada. Bom, chegamos. Então aqui na boca do lago, o que acontece? A primeira coisa que você faz, o que é? É remover a correia. Apertou ela, tá? Enrolou, tá enrolado, tá? Agora o carrinho está solto lá atrás. Agora nós vamos tirar ele na água. Pesa 5 quilos só, tá? Aí você pode transportar ele, se você quiser, aqui atrás do barco, que ele cabe, tá? Na maioria dos caiaques, tá? Se você quiser, você pode colocar ele aqui atrás, tá? Ou você pode encaixar ele, se você não vai levar 3 varas, você pode encaixar eles aqui, beleza? Tá? E você tem já o seu carrinho aí, tá? No meu caso, eu vou deixar aqui, porque é um lugar seguro e tal, e tudo bem, tá? E aí sim, beleza? Olha a dica aí para os caiaqueiros. A TJ Equipamentos Náuticos, mais uma vez, vem inovando e facilitando a vida dos caiaqueiros. Desta vez, o lançamento dos suportes para motores a combustão e elétricos para caiaque. Qualidade, praticidade, custo-benefício e segurança é o top desta marca. Ligue e tire suas dúvidas. O WhatsApp é 479-685-6503. TJ Equipamentos Náuticos, a marca do caiaqueiro. É isso aí, pessoal. Quer se preparar legal para o verãozão? Tá aí, TJ Equipamento. Tá? Beleza. Segue aí, Edna. Mandando um oi aqui, ó. Um monte de gente aqui. O Ricardo Ferreira, Eduardo Santini,
O pessoal gostou bastante do carrinho, viu, Tonhão? Tá, tem bastante gente elogiando. Legal. É uma praticidade violenta. Eu tenho lá, entendeu? Qualquer coisa a mais, se vocês precisarem, pode até ligar para mim aí, não tem erro não. Tá? Estamos aí para informar. Maravilha. Vamos então direto lá para o Minuto do Capitão? Bora, só o Minuto do Capitão é rapidinho também. Vai, divulga que a gente volta falando mais um pouquinho do Três Irmãos e depois a gente já entra no DKF. Uau! Vai lá! DKF Show! Olá amigos, tudo bem? Bons ventos os tragam. Pessoal, hoje nós vamos falar de uma coisinha, um quadrinho que eu encontrei, um quadrinho muito bacana, que vocês devem de observar. Não esqueçam, pessoal, o limite de navegação pela habilitação de vocês. Não é o tamanho do barco, é a habilitação de vocês. Tem muita gente escrevendo aí falando, eu tenho um barco desse tamanho, será que eu estou com uma raiz, eu posso ir lá nos 30 metros e coisa desse tipo? Não, não pode, dependendo da situação. Beleza? Então vamos lá. Pessoal, rapidinho, falando para vocês, olha, aqui é a costa, tá vendo? Aqui é a água, beleza? A raiz, até 3 milhas, desde que essas 3 milhas estejam com autorização. Essa autorização vocês vão ficar sabendo através da Marinha, o contato que vocês fazem direto com a Marinha Capitania dos Portos, Náuticas e Piers, tá? Especializado no ramo, tá? Não adianta você em qualquer lugar perguntar, o cara fala, eu acho que é, e aí você sai, não vai fazer isso daí, tenha certeza do que você vai fazer, tá? Navegação costeira, até 50 milhas da costa, tá? Então você pode ir, desde que você tenha visibilidade com terra, visibilidade com sossobrados, pontas, ilha, farol, coisa desse tipo. Tá? Então, você pode navegar 50 milhas ao redor disso daí, tá? Ok? Não ultrapassando, ok? Beleza. Capitão, navegação oceânica, beleza? Então, o capitão, ele pode ir daqui do zero até portos internacionais, nacionais, para onde ele quiser. Beleza? Então, tá aí, pessoal. Agora, vamos colocar aqui a regrinha para vocês. Tá? Então, vamos lá. Navegação oceânica. O que é navegação oceânica? O que é enquadrado em navegação oceânica? É toda aquela navegação acima de 50 milhas da costa. Vocês querem saber? Então, uma milha tem 1.852 metros. Tá? 50 milhas teria 92,600 quilômetros. Beleza? Isso para vocês ficarem atentos. Muito bem. Navegação costeira, tá? De zero até 50 milhas, com visibilidade da costa. Navegação em áreas restritas e águas abrigadas, até 3 milhas. Sacou? Então, pessoal, veja bem uma coisa. Presta bem atenção nisso daí. Cuidado, porque aonde você vai navegar é de acordo com a tua habilitação. Não é de acordo com o tamanho do barco. Ok? Então, é isso aí. Pessoal, muito obrigado pela audiência de vocês. Fica aqui gravado mais uma dica aí para vocês de náutica. Né? E está tendo perguntas aí, pessoal. E nós vamos ver aí a respeito de motores também. Né? Qual o motor legal para sair lá para fora? Qual o motor bom? Qual o barco bom? Tudo isso daí nós vamos falar para vocês. Tá? E isso daí não é esporte recreio, tá? Seria somente para esporte, que é a prática da pesca. Tá? Então nós vamos ver embarcações, vamos ver todas essas coisas aí. Beleza? Pessoal, muito obrigado, bons ventos para vocês, que Deus nos abençoe. Entram e saiam do mar com muita responsabilidade e me conta o que você fez lá dentro, que eu quero saber. Fui! Deixa eu só dar um salve aqui pro cara aqui, que ele tá... Fala aí, Dina. Dá um salve aí. Hã? Já tá no ar, dá um salve. Mandando um salve aqui pro pessoal do PSP 2.0 Rio de Janeiro.
Moçada boa, rapaz. Pessoal, tudo... Quem está aqui também é o Daltone Lira. Grande Daltone, abração para você. Luciano Moraes, que é tudo do PSP 2.0. É isso aí, o pessoal do Rio de Janeiro aí com tudo aí. Ah, beleza. Mais? Luizinho, do Espartano. Luizinho do Espartano, abração, Luizinho. Quem mais? Pode falar. Ah, pode falar, então tá bom. Lembrando aí o pessoal aí que no dia 28, que é um sábado, o Pesqueiro Mihara, ele está fechado. Só que no dia 28, ele vai abrir só para o pessoal da Massa do Cola. Tá? Então, você vai poder ir lá, você entendeu? E se divertir o dia todo, ok? Gratuito. Outra coisa, você tem que levar o quê? 1 quilo de carne. Acabou. Bebida, você não pode levar, consome lá, tá certo? Só que você leva a carne, por quê? Porque o pessoal vai fazer na churrasqueira, né, e tudo. Nós vamos estar por lá, nós vamos estar filmando, pescando, tudo isso aí com o pessoal da Massa do Cola. Legal? Então no dia 28, pessoal, agora, não nesse final de semana, no outro final de semana, dia 28, não esquece, pessoal, lá, Pesqueiro Mihara, lá em Santa Isabel. Tá? Eu estou muito contente porque eu vou lá, vou conhecer esse pesqueiro, porque eu não conheço. Tá? Lá nós nunca fomos, né, Lina? Não. Então, no Mihara nós nunca fomos. Então nós vamos lá conhecer esse pesqueiro, né? E junto com o pessoal da Massa do Cola. E o pesqueiro está dando essa oportunidade, está oferecendo isso daí. Né? Porque eles estão com o portão fechado, porque eles estão arrumando todo o pesqueiro para o verão e tal, tudo isso daí. Beleza? Então não esqueça, pessoal, Massa do Cola e você no dia 28, Pesqueiro Mihara, lá em Santa Isabel. Eu vou estar lá, beleza? E é isso aí. Eu também. Tá? E vamos lá, Elina. Vamos falar do DKF agora. DKF? Isso. Não vai voltar um pouquinho lá do Três Irmãos? Então, DKF. Pessoal, tá aí, ó. Dia 21 de outubro de 2018, no Rio de Janeiro, vai acontecer o maior encontro de caiaqueiro do mundo. Não tem conversa, pessoal. A gente de tudo quanto é lugar. Dá só uma olhadinha aí. Essa foto que tem ali, essa daí também aérea, é só um pedaço ali da praia que pegaram. Tá? Mas o negócio o ano passado foi muito maior. E esse ano aqui vai ser maior ainda. Tá certo? Então, o que acontece? Para os grupos, que não estão, vamos dizer, inclusos na liga, tá certo? De caiaqueiros lá do Rio de Janeiro, tá? Tem que entrar em contato, ok? Conversar com o pessoal, né? E entrar no grupo. Mas só entra no grupo se for apadrinhado, tá certo? Então você vai ter que ver isso daí legalzinho para eles te apadrinharem. Ah, Toel, mas eu sou sozinho. Legal. Então você vai ter, você vai poder fazer a sua inscrição, você vai receber a sua camisa do DKF, tá? Tudo legalzinho. Beleza? E vai recolher a tua taxa. Ah, mas eu sou da liga e eu sou do grupo. Legal. O responsável do seu grupo, o administrador do seu grupo, vai fazer a inscrição do seu grupo, vai incluir o seu nome junto. E você só vai recolher aquela taxa. Beleza? Então, pessoal, vamos se organizar. Já tem muita gente aqui em São Paulo se organizando. Né? Eu também tinha começado um trabalho de organizar, mas eu vi que, na realidade... Não, eu tinha visto um grupo se organizando e vi outros também. Tá? E tem mais grupos se organizando ainda aqui em São Paulo para ir. Tá certo? Então, vamos conversando entre grupos aí e tudo, quem sabe todo mundo junto, vai todo mundo junto, né? E acaba sendo mais barato para todo mundo e tal. Beleza? Então não esqueçam, pessoal, eu vou estar lá. A Edna e todo esse pessoal vai estar por lá. E eu vou ter a honra de estar sorteando para vocês, para estar conversando com vocês, porque eu estou muito honrado, na realidade, de ter sido convidado para esse evento maravilhoso e o maior evento de caiaques do mundo. Não tem conversa, beleza? Aliás, uma ideia aqui, né? Zen, mais tarde eu vou te ligar, eu tive uma ideia muito boa aqui agora, beleza? Então, é isso aí. Vai ser em outubro, dia 21 de outubro. Maravilhoso, pessoal. Não percam por nada, vocês não vão se arrepender. Tá? Os fabricantes de caiaques vão estar, vai ter muito, mas muita coisa de pesca lá. Lojas de pesca, artigos, fabricantes de acessórios para caiaque,
Vai estar lá a pessoal, acessórios da Caiaque também vai estar lá. Acredito que a TJ vai, a Calangos Náutica vai, né? Com o Francisco lá, gente boa pra caramba, amigão da gente, conheci ele também. A Bruder vai estar. Nossa, vai estar um monte de empresa por lá, tá? Eu nem sei mais qual. Fora as lojas que tem no Rio de Janeiro, o Shopping do Pescador, parece lá do Rio de Janeiro, também vai estar. Vai ser sensacional. E vai ter uma premiação muito grande, mas muito grande mesmo. Imagina, premiação para 2.000 pessoas, pô, ou mais, né? Então, meu, show de bola. Não perca isso por nada. Pega a sua família. Família, pega a sua família e vai para lá, tá? Vai ser um dinheiro muito bem gasto. E tem mais, não vai gastar nada além do que você ficar aqui em São Paulo, não. Tá? Você vai no shopping final de semana, você paga estacionamento, sorvete, não sei o quê. Quando saiu de lá, aqueles 300 pau, 500 pau que você enfiou no bolso já era, velho. Tá lá? Então é isso aí. Não esqueçam, DKF. Beleza? É isso aí. Edna? É isso mesmo. E a turma do Realengo também tem presença garantida lá. É isso aí, pessoal do Realengo. Abração para vocês aí. Tá? E o Fernando lá de Cubatão, ele tá falando aqui, DKF esse ano vai ser show. Melhor a cada ano, né? De Cubatão aí, ó. Tá? Melhor a cada ano. Melhor a cada ano. E esse ano aqui vai ser melhor ainda. Tá? É isso mesmo. Então é isso aí. Vamos voltar a falar um pouquinho agora mais do Três Irmãos, que vai acontecer agora no dia 4 do 8. Tá? Então como é que vai acontecer? Tá? Aqui, deixa eu mandar aqui. Então, e a cesta básica? A cesta básica, o que você vai fazer? Você vai levar. Tá certo? Ah, mas eu vou levar onde? Você vai levar lá no pesqueiro. Tá? Quando você chegar de manhã, o que você faz? Em cima da cesta, você escreve o nome da sua equipe. Tá? E você deposita lá. Acabou. Pois ali, morreu o assunto. Tá? Com certeza, outros aí já falaram, não, então eu, a nossa equipe é grande, eu vou levar aí umas 5, vou levar umas 4 que dá pra gente e tal, porque é tudo dividido. Ótimo, pessoal, muito bom. Tá? Beleza, pessoal, todas as equipes, depois, quando chegarem, vão até a mesa da administração, confirmar sua inscrição, que se está tudo legal, tudo certinho, tá? Beleza. Se até o dia 30, tá certo? Porque as inscrições vão até o dia 30, tá? Nós estamos agora com poucas vagas, parece que nós temos mais, acho que quantas vagas? Tinha 11, mas entrou... Fez-se uma medição nova e dá para a gente colocar mais 4. Então nós ainda temos 15 vagas na realidade. Hoje eu até coloquei no conversando com o pessoal que a gente tinha 11, mas entrou mais 4 que dá para a gente fazer. Então nós temos mais 15 vagas na realidade. Então até o dia 30, pessoal, ou a gente encerra as vagas no dia 30, né? Ou elas vão terminar antes, eu acredito que vai terminar antes, porque só hoje entrou acho que 2 ou 3, se não me engano, não posso ser preciso para vocês. Mas beleza, vamos voltar na vaca fria. O que vai acontecer, pessoal? Soma da pontuação vai ser esse ano aqui, o ano passado foi pelo maior peixe, tá? Para a equipe toda. Esse ano aqui vai ser os 3 maiores peixes, tá? Os 3 maiores peixes. O menor... no mínimo de 8 quilos. Se você pegou um de 8, tá? Um de 12, um de 32, legal. Tá? Se você, aí, o que acontece? Você está com 3 peixes, um de 8, um de 12, um de 32. Aí, quando ela para o meio-dia, por aí, você pega outro de 32. Então, descarta aquele de 8 e entra o de 32. Você entendeu? Então, você teria 2 de 32 e um de 12. Tá? Aí, quando for mais tarde, você pega o outro. Aí você descarta aquele de 12, tá? E põe o outro no lugar. Vamos supor que você pegou um de 14. Então você está concorrendo 32 vezes 32, 64, né? Com mais 14, você está concorrendo com esses pontos aí. Tá certo? E é isso aí. E uma coisa, pessoal. Não vamos ficar na boca do lago. Ah, quanto que ele pesou? Quanto que foi aquele? Quanto que aquele está? Quem está ganhando? Quem não está ganhando? Não interessa. Não interessa mesmo, todo mundo tem essa curiosidade, né? Então, dessa vez nós não vamos poder falar. Vai ter 6 fiscais, não, desculpa, vai ter acho que 5 fiscais, tá, que vão ficar em volta do lago olhando,
farpa de anzol esse ano aqui, vamos chegar, vamos pegar na mão, tá? Vamos ver tudo isso daí, amassar as farpas, melhor o anzol sem farpa, tal, tudo isso daí, beleza? Uma vara só para o pescador, hein? Tá? Você pode pescar de fundo, você pode pescar de superfície, você pode pescar de meia água, mas uma vara para o pescador. Outra coisa, a ceva. Ceva está sendo liberada novamente, igualmente o ano passado, 10 quilos de ceva por pescador. Tá? Por pescador não, perdão. 10 quilos de ceva por equipe. Tá? Por equipe. E só. Beleza? Então, meu, senão vai ficar aquela puta, aquele negócio que não aconteceu em alguns anos anteriores. A gente vai embora, ficar aquela puta, aquela nata de ceva lá em cima, problema com a água, tudo. Então, 10 quilos de ceva para cada equipe e morreu o assunto. Não pode entrar lá. O balde, se for entrar com o balde, vai entrar com o balde vazio. Tá? Porque não pode trazer ceva de fora. Legal? O Eduardo, com o pessoal dele, vai estar olhando isso daí, vai estar fiscalizando isso daí. Ok? Então, é isso aí. Tá? Mais alguma coisinha que eu estou esquecendo aí? Continuando. Logo de manhã, quando você chega, você que é o capitão, só você que é o capitão. O que, que você faz? Você vai na mesa da administração. Na mesa da administração, você vai confirmar a tua equipe, a inscrição da tua equipe e pronto. Aí você vai para outra mesa. Chegando na outra mesa, o que, que você vai fazer? Você vai ser sorteado, tá? Um número. Né? Aí, beleza. Esse número, depois, você vai passar por outro sorteio, que é o sorteio das duas raias que você vai pescar em linha. Uma das 8h30, tá? Às 12h30, você vai pescar numa raia. E depois das 13 horas às 17, você vai pescar em outra raia. Por que isso daí? Para todo mundo circular o lago, tá? Para você ter chance, todo mundo, de pescar. Tá certo? Então, um cara, esse lugar aqui é melhor, aquele é melhor. Não, não tem isso daí. Nós vamos, o que, que vai acontecer? Tem uma hora que todo mundo para de pescar, então nós vamos fazer um giro no lago com esse pessoal aí. Legal? E também não é escolhido. O que, que acontece? Você foi sorteado de manhã. Você vai tirar um número primeiro, para depois sortear os dois da tua raia. O que você vai pescar de manhã e o que você vai pescar na tua parte da tarde. Beleza? É isso aí. Outra coisa que me perguntaram. Pô, acompanhante pode ficar perto? Pode ficar perto sim. Mas o que, que acontece? Era melhor que a pessoa ficasse sentada um pouco mais distante da pesca. Né? Ok? Não é só para não atrapalhar, às vezes a fotografia, alguma coisa, tal, qual o pessoal vai e tal. Tivemos aí um probleminha outro dia aí, que a pessoa parece que chutou o pé da árvore lá, não sei, porque não estava vendo. Muita gente em cima, por causa de peixe e tal. Então, fica sentadinho um pouquinho afastado do pescador e pronto. Dá para conversar e tal, numa sombrinha e tal, beleza, não tem erro não, tá? Nós vamos estar gravando toda a bagunça lá, tá certo? Tá? E no final do dia a gente vai encerrar. Como a gente, antes da gente encerrar, nós vamos pegar todos os canhotinhos e vamos ver, tá? Quem é que pegou os maiores. Tá? Então nós vamos ter do primeiro ao quinto, tá? Classificado. Primeiro ao quinto classificado vai ser chamado, tá? E vai ser oferecido o troféu e a premiação oferecida pela King, né? E oferecida também pelo As matadeiras, tá? Que é o nó, tá certo? E é isso aí, tá? O que mais? É isso aí, Tonho. Pessoal, se vocês tiverem mais alguma pergunta, alguma coisa, gente... Se tiver mais alguma dúvida, né? Se tiver mais alguma dúvida, fácil. O meu celular é o 96375-4956. É só você entrar em contato lá, NIO. Tá certo? Então, Tonho, como é que vai funcionar isso, como é que vai funcionar aquilo e tal? Embora, se você for lá, se você digitar no seu Facebook, sexto encontro, tá? Sexto encontro de inverno, tá? Entre pescadores de equipe, vai aparecer lá um grupo, tá? Que ali também tem o tanto o regulamento, que vocês podem abrir, tá? Como tem também a ficha de inscrição, tá certo? Então, às vezes você fala, eu vou baixar por lá e vou mandar no e-mail. Vocês têm que mandar no e-mail. Se não mandar no e-mail, não adianta. Tá certo? Vocês não vão estar inscritos. Tá?
Ah, mas eu paguei, padre. Você não mandou no e-mail. O e-mail é importante você mandar. Tá certo? Por quê? Porque é através do e-mail que você confirma a sua inscrição. Ah, Antônio, mas eu vou te mandar no WhatsApp. Não, não adianta mandar no WhatsApp. O ano passado deu muito problema. O ano retrasado, o ano passado deu muito problema com o WhatsApp. Tá certo? Então, meu, baixa lá a tua ficha de inscrição, manda o teu e-mail, ou se não, você manda um e-mail para nós mandamos a ficha de inscrição e o regulamento para vocês e tudo. Uma coisa, pelo amor de Deus, gente, leiam o regulamento. Não deixem de ler o regulamento. Tá? Não vou citar nome, mas tem cara muito esperto, mas esperto mesmo, tá? Que está ligando perguntando a coisa mais óbvia do mundo, que hora que começa e que hora que termina. É a primeira coisa que está no regulamento e a pessoa recebeu o regulamento. Tá? Então, por favor, não deixe, né, de ler o regulamento. Tá? Na ficha de regulamento está lá a conta do pesqueiro, né, e o nome, tá, que vai ser depositado o dinheiro. Não é na conta do Pesca Náutica, não adianta vocês pedirem para mim. Então eu mando a tua conta, não adianta. Tá? Não tem jeito, tem que ser na conta do pesqueiro. Tá certo? Só assim a tua equipe e você confirma a tua participação. Legal? E é isso aí. Certinho, Tonhão. Nosso tempo acabou. Oh, caramba, falo demais. Mas, falo demais. Mas é assim mesmo. Teve bastante coisa, né, Tonhão? É, pessoal, uma boa noite para vocês, agradecendo bastante a paciência e a audiência de vocês. Um bom final de semana, fiquem com Deus e para quem vai pescar, boa pescaria. Tchau. E é isso aí, tá? Muito obrigado pela paciência, muito obrigado pela audiência, tá? É, qualquer informação, pessoal, é fácil entrar em contato comigo através do Facebook, tá? Curta a nossa página lá, Pesca Náutica e Cia. Dá uma olhadinha também no YouTube, dá uma like lá no YouTube para nós dar nossas coisas lá, tá certo? E eu vou te agradecer muito. E nunca se esqueça do nosso velho e querido ditado. Se você tiver que ajudar alguém, ajude, coloca a cabeça, vontade, força e vai e faz. Tudo bem, tá? Mesmo que lá na frente essa pessoa, tá, esqueça tudo que você ajudou ela lá atrás e venha falar mentira, venha fazer fofoca, tudo esse negócio e tal, e pai, pai, pá. Amigão, que se lasque, que se dane. O importante, sabe o que é? Você fez. O importante é que você ajudou. E eu fui para casa comer meu ovo, porque eu estou com fome. Fui!